Olá, gente, boa noite. Para quem tinha dificuldade de tirar o ventilador interno do ar-condicionado do Fiesta 2008, não precisa de fazer aquela parafernália toda de tirar, né, painel, arrancar a frente toda do interno aqui, dessa parte toda. E o mecânico sempre fala, não tem que arrancar tudo. Não, mentira, dá para tirar um jeito fácil. Tirou o porta-luvas, né? Tirou o porta-luvas. Creio que todo mundo já tenha visto algum videozinho sobre como tirar. Depois de remover o porta-luvas, aqui embaixo você vai ver um duto de ventilação do ar. Então você simplesmente, ele fica nessa posição aqui, nessa posiçãozinha. Vou mostrar como é que fica aqui. Nessa posiçãozinha. Desse jeito aqui, ó. Desse jeito mesmo. Ele vem, encaixa aqui abaixo, ó. Aqui abaixo. Enquanto esse caneta aqui, ele em cima, não sei se vocês dão para enxergar. Vamos ver se eu consigo chegar mais um pouquinho. Ele aqui, vocês entenderem. Ele. Opa, pera aí. Um momento. Então, gente, a gaiola tem uma pecinha aqui que é perigosíssima. Eu quero mostrar pra vocês. Esta aqui é a gaiola do ventilador interno. Tomem muito cuidado, porque essas hastes quebra fácil. Então vamos voltar lá? Vamos voltar. Essa parte aqui é que eu tô gravando, só eu só. Então não tem mais ninguém. Então fica dificultoso, né? Esse cano aqui é só vocês pegarem, afastarem, tá? Esse sanfonadinho aqui, afasta ele, faz um pouquinho de pressão, tirou ele, arredou pro lado, beleza. Aí vocês conseguem puxar esse duto aqui de ventilação. E lá vocês vão encontrar, né, o ventilador interno. Compõe 5 parafusos junto com a gaiolinha que eu tirei lá, né? Tirou a gaiola com todo cuidado para não pegar nas hastes, nessas hastezinhas aqui, porque quebra fácil, entendeu? É isso, não tem muita dificuldade, quer dizer, tem um pouquinho de dificuldade para quem tá tirando a primeira vez, né, gente? Mas eu creio que com o tempo você acaba se acostumando. Enfim, é isso aí, gente. Abraços.